Fala pessoal, beleza? Como é que vocês estão? Tudo certo? Essa aqui, ó, para você que tem um Scania 111, um LK, um 112, né? 10 marchas 112H, HS, tá com 10 marchas lá. E tá querendo colocar a manopla do 124 Evolution, do Série 5 ali, cabeça da Naja, né? Então, essa aqui, ó, é a manopla certinha pro teu caminhão. Então não precisa fazer nenhuma adaptação, você vai precisar fazer somente a ligação elétrica, né? Então ela já vem aqui, ó, com a empunhadura certa, vem com essa serigrafia. Então 111, 112, LK, 10 marchas. Aqui embaixo você vai encaixar na manopla. Tem aqui encaixe o parafuso do lado, igual lá a manopla original. Vem os 3 fios aqui para você ligar, um interruptor aqui da troca de caixa. Então, essa manopla que vem certinho, não precisa fazer nenhuma adaptação na alavanca, nem nada. Ela já vem com a serigrafia certinha. Então, você que tem um 111, um 112 ou um LK 10 marchas, vai utilizar esse modelo de manopla aqui, vai ficar com a empunhadura certinha lá, ó, no câmbio, pra você trocar a marcha igual do Série 5.